Olá pessoal, deixa só eu terminar de preparar meu cafezinho. Nós estamos alguns minutos antes do horário, suficiente para eu terminar meu cafezinho aqui, né, de preparar ele, porque o sono depois do almoço de domingo é inevitável. Precisa dar um boostzinho na energia. Enquanto isso, a gente vai curtindo uma musiquinha do Phantasy Star 2. Eu vou ser sincero com vocês, eu não lembro muito bem onde a gente parou. Eu vou ter que dar uma olhada. Eu coloquei o Hill e aí na miniatura, mas eu não tenho certeza se a gente vai conseguir chegar nele hoje, na parte dele. Porque eu acho que a gente tem que fazer mais uma dungeon pra pegar ele. Eu não sei se a gente já pode pegar ele. Mas vamos lá. Vamos começar essa brincadeira. Cadê? Bom, vamos lá. Eu parar está tudo certinho. Deixa só eu me organizar aqui. Nossa, aqui pode ficar na tela cheia, não tem problema. Eu preciso agora de mapa. Ah, mas eu não tenho certeza de onde eu tô. É, melhor eu dar uma confirmada aonde eu tô. Que a gente terminou. A gente deve estar agora em Zema pra Piata, eu acho. Não. Biosystem to Zema. Laser Knife, Titan Gear, Fiber Coat, putz, ele tá certo. Ele tá com tudo já que precisa o Rolf. Fiber Gear, tem que trocar pra Titan Helmet. As Seraknives por Laser Knife. Fiber Coat tá certinho, putz, tá certinho. Falta três itens pra ele. Anei. Não vai mexer em nada. E a Amy tem que trocar Fiber Gear por Titan Gear. As armas ela tá com dois scalpel, mas eu troquei um scalpel por um Poison Shot. Tem que ficar desse jeito mesmo. Fiber Cape ela já tá. Boots ela já tá. Então, basicamente, comprar dois Titan Gear. Não, um Titan Gear. E um Titan Helmet. E duas Laser Knife.
292. Titan Gear e Titan Helm da 4705 e 100. Desculpa, gente. Mais 8.800 dá 13.900. Tem que chegar a 14.000, então. Eu vou voltar andando até a primeira cidade pra ver se o Rio tá lá. No caminho, talvez a gente consiga algum dinheirinho. Mas eu não pretendo usar ele. Meu time final provavelmente vai ser o Rodo, o Rolf, a Amy e mais um NPC que não vai ser o Rio, mas eu ainda não decidi. Ainda estou tendo um debate interno sobre qual vai ser o meu time final. O Rudo, porque ele é o mais resistente de todos. O Rolf é o segundo mais resistente, ele é o personagem principal. A Amy, porque é a melhor curandeira do jogo. E o último eu vou ter que decidir. Não vou dar mais detalhes sobre o último porque vai envolver spoiler. Se bem que esse jogo é da década de 90, né, gente? Acho que é comecinho de 90. Então, os spoilers já estão aí há muito tempo. O Rio, ele tem uma utilidade muito limitada, a meu ver. Ele é muito bom contra as máquinas, mas contra o resto ele deixa a desejar. Uma Mother Brain é uma máquina, você poderia até fazer um argumento da validade de levar ele.
A partir do Phantasy Star 2, as magias elas adquirem um certo padrão. Você tem a magia inicial, a magia intermediária e a magia avançada, em geral, digamos assim. A magia inicial, cada uma tem seu nome próprio. As magias iniciais, cada uma tem seu nome próprio. As magias intermediárias é G mais o nome da magia inicial. Então a versão intermediária da magia de cura é G-Res, e a magia inicial de cura é o Res. E a versão avançada é o Nahes. Então quando a gente começar a pegar as magias de Res, vocês vão ver que a gente já está começando a chegar na metade. E quando a gente começar a pegar o Nahes e os outros Nas da vida, a gente já está começando a chegar no fim de jogo. Há uma batida na porta. Faz muito tempo que eu gostaria de encontrar você. Eu sou Ana Ziski, eu sou conhecida como uma guardiã. Apesar que a maioria dos caçadores são bons, alguns são maus. Eu caço eles. O meu trabalho é caçar caçadores malignos, mas eu posso caçar qualquer coisa. Eu não gosto de armas de fogo, mas me dê armas com lâmina e eu sou um mortal. Eu posso ajudá-lo. Sim, me dê um nome e nós podemos esquecer o passado e nos concentrar no presente. Ah, eu já tinha o Rio, eu achei que eu não tinha. Então, desculpa aí, gente. Erro meu. Eu achei que a gente não tinha o Rio ainda. E eu fiz caquinha, deixei o resto do meu time lá, mas não tem problema, a gente volta e pega. Apertei o botão errado, gente, desculpa. Ai, eu odeio esse negócio. Desculpa, gente. A Ana é uma das opções que eu estou cogitando, mas eu não vou pegá-la agora. Eu estou esperando um certo evento acontecer para trocar e uma outra NPC entrar no grupo para decidir quem vai com a gente. Você voltou a ficar na defensiva, Amy. É só pra me dar desgosto.
entrei de feliz aqui na cidade, desculpa gente, eu tava pensando que eu não tinha colocado ainda o meu timer aqui, acabei de colocar o meu timer. Tudo dando certo, a gente vai ter um pouquinho mais de uma hora de live, porque eu só coloquei o timer agora e eu deixei o meu timer marcado pra uma hora. Antes de começar o live, eu tava escutando uma gravação de um live, de um evento a gravação da cobertura de um live, de um evento de anime no Japão, porque eu tava esperando pelo trailer da segunda temporada de um anime. E aí eu olhei o timer do evento, da cobertura, né, a duração ali da coisa, eu falei, minha nossa, não vai dar tempo. A cobertura tinha coisa de 5 horas de gravação. Tudo bem que eu tava ouvindo a cobertura até chegar o momento do live que eu queria... Nada do trailer que eu queria. Mas tinha outros trailers interessantes que eu também tinha interesse em ver ali, apesar de não ser o foco daquela cobertura. Só que eu tava tipo a uma hora mais ou menos dentro da gravação e tinha mais 4 horas. Eu falei, não vai rolar eu terminar de assistir isso aqui antes do live. Zema Tupiata. Southeast. Zema, ok, deixa eu dar uma olhada rápida no mapa mundi, porque não é simplesmente World Maps, tá aqui, não, tá. Mota de Motavia. Zema, aqui vai pra Piata. Mas não dá pra ir pra Piata por ali. Então teria que descer. Ah, tá. Tá, tá, tá. A gente vai descer até próximo do mapa
que a gente vai ter que entrar futuramente, porque é lá onde provavelmente a gente vai conseguir ganhar mais dinheiro. Falo isso, mas acabei de tomar uma quantidade de dano desagradável. Girés. Espera um pouquinho. State. Kudo 110. Rolf 84. Ney. Amy. G-Has. Rolf. Tech. Amy. G-Has. Ney. Tech. Has Rudo. Tech. Amy has Amy. Tech. No. Stage. Um dos itens que a gente precisava era 1400, se eu não me engano. Então eu já vou aproveitar e comprar. Tanguia, Amy, equipe, Amy, Tanguia. Agora o próximo item é com 3.700, depois duas facas de 4.400 cada. Dá 8.800, 11.800, 12.500. Assim que eu gosto, dinheiro de graça. Acho que ela deve ter aprendido girés.
Eu acho que foi pro lugar errado. É, eu fui na direção de Coeri, que é um pouco mais além do que eu deveria estar indo. Mas se eu conseguir farmar as coisas por aqui, melhor. Não, foi Saki que eu peguei. Saki é a magia que... Ah não, eu peguei Jihaz. Não, eu já tinha Jihaz, eu tô ficando doido. Has, Amy. Vou dar um descanso nas magias dela agora, vou começar a usar a Ney. Has, Wolf. Tec, Ney, Has, Rodo. Tech, Ney, Has, Amy. Na brincadeira, a gente já tá com 1.681, sendo que acabei de comprar um item de 1.400, de uns 1.200, na brincadeira. Quer dizer, a gente ganhou uns 1.000, porque ainda tem a grana que eu ganhei vendendo o item lá. Desculpa aí pelo combo. Eu não tô gripado, mas ao mesmo tempo tinha alguma coisa incomodando o meu nariz e eu engasguei com a saliva. Mas o que eu tava falando, eu tava assistindo uma cobertura de um evento, a gravação da cobertura de um evento de anime no Japão, que era 5 horas a coisa de gravação, mas ia ter novidades ali de vários animes. Eles tinham falado já do Vinland Saga. Falaram de um anime de um isekai de culinária, que eu não assisti, não sei dizer muita coisa a respeito. Vinland Saga é um mangá famoso que foi adaptado. Eu vi a primeira season completa do Vinland Saga, a segunda season eu não assisti tudo dela ainda. A primeira season foi muito boa. Quem está acostumado com o ritmo da primeira season, a segunda é um pouco mais parada, digamos assim. Não é um anime habitual. Quem conhece Vinland Saga sabe do que eu estou falando, não vou entrar em detalhes.
Mas Vinland Saga é basicamente a história de alguns personagens vikings, tá? Primeira temporada é uma insanidade total, como a maioria dos animes, é uma coisa frenética, muita batalha, muita luta. A segunda temporada já é uma coisa mais madura, no sentido de que é mais reflexão sobre alguns assuntos. Não estou tentando desvalorizar, eu só estou alertando porque quem assistir a primeira temporada tem que, e gostar da primeira temporada, tem que se preparar que a segunda é uma mudança drástica do ritmo, porque conta a história da vida do personagem ali. E o ritmo da vida das pessoas muda à medida que elas envelhecem, né? Já tá com 3 mil e pouco, 2.991, quase 3 mil. Precisa de 3.700 pra comprar o Elmo. Estamos quase comprando já. R$ 3.500 de 3.700, estamos quase lá. Vamos indo na direção de Zema, porque no caminho de volta a gente deve pegar os 200 que faltam.
A gente já tem o suficiente. Pra comprar o Titan Helmet. Agora faltam 8.800. Faltam 8.300. Thank you.
7.700. R$7.500, mais ou menos, agora. Ah, que mais? Do evento. Ah, eles estavam mostrando também umas cenas de Attack on Titan. Attack on Titan foi uma produção que eu não gostei. Eles ficarem dividindo cada temporada em várias partes e com intervalos muito grandes me tirou do ritmo da coisa. Eu passei pro mangá e eu não vou fazer comentários sobre o fim do mangá do Attack on Titan. Já li há algum tempo o Attack on Titan, só pra deixar claro isso. Vamos dar uma olhadinha rápida. 1.700. Falta quase 7.000. Um pouquinho. Sem contar a grana que eu vou ganhar vendendo as armas que eu estou usando agora, que eu não gosto de contar. Eu gosto de contar elas como excedente, a grana dos últimos itens como excedente. Pra ter uma reserva. Vamos dizer agora que falta 7.000. O que der de diferença fica uma reserva. E também permite que eu faça uns arredondamentos com um pouco mais de conforto. Que eu esbanjei um pouquinho. Mas aqui tá entrando muito dano.
que eu não deveria estar nessa área aqui. Gostaria de poder dizer para vocês quantas lutas eu vou precisar fazer, mas a variação do que eu ganho é muito grande. Às vezes eu ganho um pouco menos de 200, às vezes eu ganho quase 400. Thank you.
Preciso de uns 4.800 agora. Aquela personagem que eu peguei na casa, a Ana. Eu tinha tomado um poison com o Rodo, significa que se eu não curasse ele, ele ia começar a tomar dano constante cada vez que eu andasse com ele, fizesse qualquer coisa com ele. Então, a gente já mata a coisa, o mal pela raiz. Eu só achei engraçado que o jogo dá a magia anti pra você muito antes de você pegar o mob que te deixa envenenado. Presentes, mas uma luta daria o suficiente para comprar mais uma faca. Aí ficaria faltando 4.400 para outra faca. Saber, vamos voltando. Não faz muita diferença. Mas vai me dar uma ligeira vantagem se eu pegar lutas difíceis, porque eu vou estar dando um pouco mais de dano. Thank you.
Eu apertei o botão errado. Talvez eu compre mais um Poison Shot pra Amy, só pra dar um pouquinho mais de dano. Não é muito caro, é 1.700, a gente tem ganho de 200 a 300 por luta. Os 3.600 e pouco agora. Thanks.
Eu vou fazer o seguinte, eu vou farmar até chegar nos 4.400 aqui. Aí no caminho de volta, eu acho que eu... Entre o caminho de volta e o que eu ganhar conseguindo vender a Serenife, deve ser o suficiente do Poison Shot. Deck Rolf has Rodo. Deck Rolf has Rolf. Deck Rolf has Ney. Deck Rolf has Amy. E mesmo sendo um pouquinho de desperdício, eu vou dar mais uma cura na Amy porque ela tem HP muito baixo. Já passou 74. O ideal seria passar uns 400. 300 e quase 400 já.
O próximo vídeo, que eu acho que não vai dar tempo de fazer hoje, vai ser a gente fazer Roron, que eu acho que é esse o nome da dungeon. É, Roron. Então, vamos ver se a gente vai pelo menos até a entrada de Roron. Tô em Zema. Ok. Vamos puxar isso aqui pra cá. Pronto. Pra evitar qualquer problema, eu vou dar uma salvada rápida, porque a gente acabou de juntar todo o dinheiro. Vamos lá. Está 3 minutinhos antes do meu alerta disparar aqui, mas a gente vai encerrando por aqui porque a gente está nas portas da dungeon ali e a dungeon vai levar pelo menos uma horinha de jogo. Assim eu faço no próximo live o começo, meio e fim dessa dungeon e talvez alguma coisa mais depois. Tá bom, pessoal? Então, se vocês gostaram do conteúdo, deixem um like aí. Inscrevam-se no canal se quiserem continuar vendo essa série e as outras que eu venho fazendo. A gente tem jogado, por enquanto, Phasmophobia e Observation Duty. Tem uns outros jogos de horror que eu quero trazer pro canal depois. Eu quero continuar a série do Phantasy Star, pelo menos os 4 jogos clássicos, eu já fiz um. Quero fazer o 4, talvez o 3. O 3 eu não dou tanta importância porque ele foge um pouquinho da história. É quase que um spin-off da série.
Porque o 1, 2 e o 4 contam a história do sistema solar, algo, o 3. Algumas coisas acontecem que mudam um pouco a história do 3. Mas é bem interessante, só joguei ele uma vez na minha vida. Porque ele é meio longo, comparativamente falando, com o 2. E talvez até com o 4. Enfim, eu vejo vocês no próximo vídeo. Até mais, pessoal!